quando eu entrei na Escola Paulista de Medicina, a medicina brasileira pouco queria entender das coisas do caboclo brasileiro, do índio brasileiro. O importante era importar ideias, medicamentos do exterior. Eu queria muito estudar coisas brasileiras, nacionais. Eu entrei no curso de medicina com essa ideia mais ou menos imatura, mas já existia, e ela se concretizou muito bem quando eu comecei a estagiar e aprender com o professor José Ribeiro do Vale, que no meu entender foi o melhor farmacólogo do Brasil. E a primeira coisa que ele me ensinou foi uma coisa muito engraçada. Trate de entender por que que se usa maconha. Você entendendo por que o homem usa maconha, você pode entender o que é a maconha. E a maconha era considerada nessa época a erva do diabo. Havia uma propaganda muito intensa contra a maconha, e que não é verdade não, que a maconha hoje já é um medicamento sob a forma de produtos medicinais, já são reconhecidos e receitados esses produtos em pelo menos uns 15, 20 países. Quase 40 anos aqui nesta comunidade de São Francisco, Ermelino Matarazzo. Nos últimos anos, nós buscamos uma relação com a universidade e hoje aconteceu aqui um encontro de formação. É uma luta ainda para a legalização da cannabis medicinal. Ainda o preconceito é muito forte, por isso que esse trabalho vai ser uma maneira não só de vencer o preconceito, mas de legalizar a cannabis medicinal em todo o Brasil.